Davi Souza Miranda foi preso na tarde de sábado, suspeito de matar duas meninas a marteladas, sendo uma delas a própria filha. O crime aconteceu na noite de sexta-feira em Senador Camará, na zona oeste do Rio de Janeiro. As vítimas são Luísa Fernanda da Silva Miranda, de 5 anos, filha de Davi, e a prima dela, Ana Beatriz da Silva Albuquerque, de 4 anos. O motivo do crime seria se vingar da ex-mulher, Naila Albuquerque, que decidiu se separar dele há cerca de um mês. Segundo a polícia, Davi também torturou a ex-cunhada, mãe de Ana Beatriz. A mulher está internada em estado grave. Como Davi está proibido de se aproximar de Naila, a irmã dela, Natasha Maria, levou a sobrinha para ver o pai na tarde de sexta. Ela estava acompanhada da filha. Policiais afirmam que o homem amarrou Natasha, torturou a mulher e ateou fogo na casa. As meninas foram agredidas com marteladas. A mulher conseguiu escapar e levou os corpos das crianças até o portão. Depois do crime, Davi dirigiu por mais de 40 quilômetros e capotou na região da Mangueira. Em entrevista à Rede Meio Norte, a delegada Natália Figueiredo, titular do Núcleo de Feminicídio do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, afirmou que muitos homens acabam usando os filhos para atingir suas ex-companheiras e causar uma dor profunda nelas. A violência doméstica e familiar, ela é de uma extrema complexidade. O abusador, ele vê a sua companheira, a sua esposa, como uma propriedade. Então, ele não concebe a possibilidade dessa propriedade não mais pertencer a ele. E aí, ele se utiliza de diversas formas para atingi-la. E no afã de atingir a companheira, a esposa, de forma brutal, ele tira a vida do próprio filho. A alienação parental, inclusive, é reflexo dessa atitude de tentar atingir a companheira. O abusador, o que ele faz? Ele passa a denegrir a imagem da mãe perante os filhos, ele difama, enfim, ele tenta destruir a imagem da mãe perante os filhos para atingi-la de alguma forma. De fato, temos que olhar com atenção. O que aconteceu no Rio de Janeiro foi uma situação extremamente triste, mas também temos que tomar cuidado com a questão da alienação parental, sermos mais atentos e vigilantes para que situações extremas como o que esta aconteceu não ocorram novamente. Os filhos, eles passam a sofrer o reflexo dessa violência conjugal. Que isso pode prejudicar em várias situações de sua vida. Dentre elas, as suas relações de sociabilidade, o seu contexto escolar e a sua saúde mental, que há situações em que os filhos poderão desenvolver problemas de cunho socioemocional. E no âmbito doméstico, os filhos eles absorvem essa situação, principalmente quando são filhos menores e que muitas vezes se sentem impotentes diante do fato, e quando eles são maiores, a situação poderá ser mais grave. Davi foi encontrado pelos policiais na Tijuca. Ele deve passar por audiência de custódia nesta segunda-feira.